Olá! Nos nossos programas, nós temos falado sempre que o sistema neurológico, imunológico e endocrinológico são os controladores do organismo e que a parte psicológica tem relação com isso. Mas será que isso é verdade? Para conversar sobre isso, nós trouxemos hoje ao nosso programa a doutora Clarice Luz, que é bióloga, PhD em gerontologia e geriatria biomédica. Doutora Clarice, a psiconeuroimunoendocrinologia, como é chamada hoje, é verdadeira? Com certeza, ela é, assim, ó, é a base de todas as ciências hoje. Quando se fala em saúde, é a base psiconeuroendócrina. Como é que isso acontece? É que, na verdade, assim, ó, o sistema emocional, o endocrinológico e o neurológico, eles estão intimamente interligados. E onde você afeta uma parte desse sistema, todo o controle, né, ele simplesmente perde essa homeostase e é o primeiro, assim, o start para as doenças. Sua doutorado foi sobre isso? Exato. A minha tese de doutoramento foi justamente assim, ó, nas alterações psiconeuroendócrinas no envelhecimento saudável. A ideia era saber, assim, ó, o quanto que esses três sistemas, né, estavam envolvidos na condição de se envelhecer de forma saudável. E se quais desses fatores, se era o emocional, o imunológico ou endocrinológico, o fator principal para o processo de envelhecimento. Então nós queríamos, neste estudo, saber, assim, qual que seria o peso dos fatores emocionais, qual o peso dos fatores imunológicos e quais o peso das mudanças hormonais tinha a ver com o processo de envelhecimento. E o que, que apareceu nisso? Porque nós estamos curiosos para saber. Olha, o estudo, assim, ó, foi o primeiro estudo no mundo que mostrou para a sociedade e para a comunidade científica o quanto que os fatores emocionais, eles eram os principais responsáveis do processo saúde e doença. E como ou seja, a emoção nossa realmente modifica. Exatamente. E como é que, o que que acontece? Qual é a modificação que acontece? Bem, eu vou começar falando pelo estudo. Tá. A gente observou o seguinte, que o estresse, depressão e a ansiedade, eles seriam, digamos assim, o primeiro momento de qualquer indivíduo. E ele acontece, na verdade, em qualquer momento da vida. Uhum. Tanto é que neste estudo, a gente comparou indivíduos jovens com indivíduos idosos. Certo. E queríamos ver, assim, ó, qual o impacto desses fatores emocionais tinham na vida, né, das duas populações, no caso, jovem e idoso. E a gente observou que quanto mais estressado, mais ansioso e mais deprimido estiver o indivíduo, pior é a resposta imunológica do paciente e também maior são as alterações hormonais. Né? E que isso tinha um impacto sobre a saúde, tanto do idoso quanto do jovem. Vamos separar então aqui para a gente conversar. Qual é o resultado na parte imunológica, na parte imunológica de defesa do indivíduo? O que acontece é o seguinte, na verdade a gente não pode falar tão isoladamente uma coisa e outra. A gente sabe que a vida de hoje, né, ela é uma vida conturbada, cheia de fatores estressores e que às vezes a gente não consegue lidar de forma adequada com esses fatos, né, que nos estressam, propriamente dito. E que o primeiro fator, né, que a gente percebe que não está bem é quando a gente começa a não se adaptar muito bem às situações do cotidiano, que são o que a gente chama, né, de fatores estressores. Em seguida vem a ansiedade e que acaba, né, culminando por uma depressão. E dependendo da intensidade desses fatores emocionais, mostra o grau de impacto sobre o sistema imunológico. E por isso que, né, as nossas mães mesmo diziam assim, ó, não te estressa, meu filho, porque você vai adoecer. E exatamente essa era uma dúvida que eu queria mostrar para a sociedade, né, científica, que aquele ditado, né, que a nossa mãe dizia, tinha uma grande verdade e que era possível comprovar isso de forma científica. Isso, comprovado. Comprovado, né? Como eu disse, foi essa tese de doutoramento que mostrou para a comunidade, né, científica, o quanto que os fatores emocionais, elas interferem na nossa saúde.
Uma coisa que você está falando, eu me lembrei, é que existe já uma relação que vai evoluindo da ansiedade para a depressão, e isso pode levar a um Alzheimer e Parkinson também, não pode? Com certeza. E aí, este fator que leva às doenças neurodegenerativas, a gente volta lá para o começo. Ou seja, quando você é muito estressado, você produz um hormônio que ele é fundamental na resposta de adaptação aos eventos estressores, que é o cortisol. Quanto maior a quantidade de cortisol produzido durante um momento estressor, ou seja, esse hormônio, ele vai afetar o nosso cérebro, principalmente na região do hipocampo, que é responsável pela nossa cognição, pela nossa memória. Uhum. Né? Então, o que acontece? No momento que o cérebro fica inundado desse hormônio, ele começa a impedir o crescimento e a renovação das células neuronais. E isto é o começo do Alzheimer. Ou seja, quanto mais estressado, maior é a probabilidade de você vir no futuro a ser um paciente, né, com uma doença neurodegenerativa e o próprio Alzheimer. É, vocês veem que o cortisol é um hormônio, né, que é liberado pela suprarrenal, que foi feito lá no tempo das cavernas, que é onde foi desenvolvido, né, para nós fugirmos do tigre, fugirmos daqueles agressores, que era o estresse da época. Né? Exato. E ele tirava energia dos músculos, porque não tinha gordinho, né? Não tinha barriguinha e pneuzinho naquela época, né? Como temos hoje. Nós éramos todos magrinhos. Então, o que acontecia? A natureza desenvolveu um hormônio que tirava energia da parte das proteínas, dos músculos. Só que o cérebro é proteína. Então, acaba indo para o cérebro e destruindo o cérebro, né? Só para o nosso espectador inclusive, entender isso. Importante que existe no cérebro, principalmente o hipocampo, que ele tem uma grande quantidade de receptores para cortisol. Uhum. E por isso que essa região do cérebro é a primeira a ser comprometida. Né? E por isso assim, ó, que quando se está estressado, se tem problema de memória, de esquecimento, né? Confusão de espaço, a pessoa fica, digamos assim, estabanada, como a gente diz. Começa a bater, tropeçar, cair. Exatamente. A pessoa de idade cai muito. E isso, né, tem a ver assim, ó, e quando que isso acontece? Justamente quando a pessoa está vivendo um problema familiar e que ela não consegue se adaptar de forma adequada. E a consequência direto é nessas coisas que a gente pensa que não é sintoma, mas é. Então, ficar estabanado, ficar esquecido, né? Na verdade, é um sinal que a sua adaptação ao hormônio do estresse não é adequada e que ela está afetando, né, a sua neurogênese, ou seja, a formação e a responsividade dos neurônios. A renovação neurológica. Exatamente. Entendi. Então, esse é o caminho então, que vai dando para a doença na parte neurológica. Exatamente. Né? Quanto tempo precisa de adaptação? O organismo se adapta rapidamente ou não? É que assim, ó, o que acontece? Quando se fala em adaptação, na verdade, é importante a gente saber o seguinte, que qualquer evento estressor que acontece, até tipo quebrar alguma coisa dentro de casa, aquele susto, né, que a gente leva, a gente faz, depois de 15 minutos daquele evento, a gente faz um pico deste hormônio e que em uma hora, aquela reação que acontece ali, que é aquela coisa do susto, tem uma hora para o organismo se adaptar àquele evento estressor. Entendi. Quando o indivíduo passa mais de uma hora para se adaptar, começa o dano já no organismo. Ou seja, uma freada de carro no trânsito, uma briga com o marido, com a esposa, ele eleva esses níveis, né, de hormônios. E se você não se adaptou, ou se você não conseguiu, na verdade, resolver aquela situação, esse hormônio, ele tende a subir muito e ele inundar o nosso corpo de uma forma geral. Então, assim, ó, o ponto principal é o seguinte, se acontecer alguma coisa que lhe tire do sério e você sente que não se recuperou em uma hora, significa o quê? Que o seu sistema de adaptação está comprometido. Ou seja, né? Nós temos que resolver o problema do tigre. Exato. Tanto é que, assim, nessa situação, o que acontece? Quando a gente está estressado, não importa o nosso sistema digestório, não importa a reprodução, por isso que muitas mulheres, né, estressadas não engravidam. Uhum. Muitas pessoas estressadas não têm uma boa digestão e isso envolve problemas com o próprio alimento. Uhum. O alimento passa a ser tóxico. Por quê? Porque para o sistema digestório. Porque na situação de estresse, o que importa?
você ter um bom sistema cardiovascular e cardiorrespiratório. Para correr. Para lutar ou para fugir. Ou seja, e se isto não acontece, ou se acontece repetidamente, estes sistemas que eu falei, que seria o digestório, o reprodutivo, o próprio imunológico, ele fica esperando o ok para ele voltar a funcionar. E aí ele não funciona, e aí é o começo do desequilíbrio desses órgãos, né? E o início de algumas doenças. É, então, vocês veem que esse mundo de hoje, em que as pessoas estão cada vez com tolerância zero, né? Com verdades absolutas, que são as suas, e todo mundo está errado, só elas estão certas, e todo mundo está brigando no trânsito, todo mundo está brigando no Facebook, e todo mundo está brigando, nós estamos elevando uma degeneração neurológica de todas essas pessoas. Cuidado com a degeneração neurológica final que você vai ter. É, não só a neurológica, mas assim, ó, os sistemas como um todo. Quer dizer, hoje, obesidade, a gente sabe que está relacionada com a forma que você lida com o estresse. Tá? Porque ele descompensa o seu sistema digestório. As inflamações oportunistas do sistema digestivo está relacionada com o estresse. Então, eu sempre digo uma coisa assim, ó, o estresse, ele é o começo de toda doença que se estabelece no corpo. Porque ele compromete o sistema imunológico de uma forma muito importante, tá? E outra coisa que é importante a gente falar, que se a gente fala que o hormônio cortisol, né, que é o hormônio do estresse, é um hormônio, obviamente ele compromete toda a homeostase, ou todo o equilíbrio do sistema endocrinológico. Então vocês veem que é tudo um grande jogo. Nos aguardem que na segunda parte do Viva Bem, nós vamos conversar sobre as ações e os problemas da parte endócrina, né, que são um grande problema para todos nós. No Viva Bem, aqui na TVE, logo em seguida. Voltando com o Viva Bem, hoje com a doutora Clarice Luz, que é PhD em gerontologia e geriatria biomédica. Doutora Clarice, na primeira parte nós falamos bastante da parte neurológica. Vamos falar agora da parte endocrinológica. O que vai acontecendo com nossas glândulas? Bem, né, dando seguimento, então, quando a gente fala em problemas emocionais, significa o quê? Que essa inundação do hormônio, né, do estresse, ele acaba comprometendo outros órgãos, né, em particular a tireoide. Né? Então, assim, é muito comum que pessoas muito estressadas acabam fazendo um problema sério de tireoide, que seria o hipotireoidismo, e que às vezes é de difícil diagnóstico. E como as mulheres, atenção, como as mulheres são muito estressadas, a probabilidade das mulheres fazerem um hipotireoidismo e virem a engordar é muito maior. Né? Mas isso não significa que os homens também não venham passar por isso. O hormônio da tireoide é o hormônio que liga o gerador de energia nas células. As células têm que gerar energia, nós precisamos de energia para trabalhar, para viver. E quem liga o geradorzinho de energia que tem dentro das células é o hormônio da tireoide. Então, se começar a baixar o hormônio da tireoide, o seu nível de energia cai. Por isso que aqueles sintomas de cansaço, aí, portanto, engorde, de baixar a produção dos lubrificantes orgânicos, né? Pele seca, a boca está seca, a vagina está seca, o intestino está seco, o paciente chega muito com esses sintomas. São esses sintomas, eles são comuns. Agora, é importante dizer assim, ó, que o grande mal do século, que eu venho falando constantemente para as pessoas, é chamada a fadiga adrenal. A fadiga adrenal, hoje, ela é recorrente, assim, ó, em grande parte das pessoas do nosso cotidiano. O que é a fadiga adrenal? A adrenal ou suprarrenal é a glândula que produz o cortisol que a doutora falou. E as pessoas estão com o estresse crônico, chega um momento que produz tanto cortisol que daqui a pouco vai caindo. É isso, doutora? Explica melhor para nós. É que assim, ó, no fator estresse, quando o estresse é muito intenso, a gente tem altos níveis desse hormônio. Tá. Tá? Só que à medida que o tempo vai passando e você não consegue lidar com esse fator estressor,
o mecanismo de equilíbrio, ele vai cansando. E, consequentemente, esse hormônio, que seria o hormônio da energia, ele começa a diminuir. E assim, ó, por quê? Porque cansou a mola, sim, vamos dizer assim. A suprarrenal vai, que é a produtora, exatamente, vai cansando. Cansa, né, esse sistema de liberação, consequentemente, o que que acontece? Você não produzindo mais os níveis de cortisol, a quantidade adequada para lutar ou fugir, o que que acontece? Você simplesmente fica sem energia e claro que a reação psicológica, ela está envolvida. Porque quando você não tem energia, você fica naquela assim, tanto faz como tanto fez. Entrou na depressão, o tigre que me coma. O tigre, mais ou menos isso. Porque assim, ó, você já não tem mais aquele hormônio que faz você levantar de manhã para ir trabalhar. Você perde a garra para viver. Assim, ó, e às vezes a pessoa pensa assim, ó, que é só emocional. Não, ele deixa de ser emocional para ser também um problema fisiológico. Bioquímico total. Bioquímico total. Há um desequilíbrio do organismo para as respostas necessárias da nossa vivência, do dia a dia. Então, assim, aquelas pessoas que acordam se arrastando de manhã, têm dificuldade para acordar, o que que acontece com essas pessoas à noite? Aí elas não conseguem dormir, porque elas pegam no tranco, como a gente diz, né? Então, assim, você faz um esforço fisiológico muito grande para recuperar energia, para você tocar a sua vida, mas quando você consegue pegar no tranco, depois você não consegue desligar. Claro, já é lá no fim da tarde, então, à noite. Então, não tem energia de manhã e não consegue desligar o sistema à noite. E aí a regeneração neurológica, que depende de hormônios da noite, melatonina, hormônio de crescimento. Esses hormônios todos ficam comprometidos. Então, é muito comum na fadiga adrenal, o quê? Você ter problema de insônia. Porque não produz mais de forma adequada os níveis de melatonina e, claro, que você não dormindo, você não recupera, você não se libera das toxinas que é feito durante o sono, não libera outros hormônios importantes durante o sono. E, consequentemente, assim, ó, o grau de desorganização começa cada vez a aumentar mais. Então, assim, ó, o que que é preciso fazer hoje é sair, né, dessa condição de fadiga adrenal. E, às vezes, não é só, digamos assim, conversar sobre isso. É necessário recuperar a função da glândula. E isso é com tratamento. É, com certeza. Eu vejo nos pacientes que nós precisamos tratar, senão médica. Não funciona. Não é funciona. Uma condição médica. Então, vejam só. Começa com uma condição emocional, mas termina numa condição fisiológica. E por isso que eu reforço tanto assim, ó, que a maneira como a gente lida com os eventos de vida, elas são fundamentais para que a gente tenha saúde e para que a gente possa também envelhecer de forma saudável. Estamos descendo, né? Fomos para a tireoide, fomos para a suprarrenal. Tem relação com o pâncreas, com a diabetes, com essas questões também? Com certeza que tem. Porque justamente assim, ó, à medida que o cortisol, ele regula também, tá, a resposta à insulina. E o que que acontece? Quando você não tem cortisol, você faz uma avidez também muito grande para doces. E as pessoas não sabem por que aquela compulsão por comer principalmente coisas doces. E na verdade é em função desse desequilíbrio do hormônio que afeta, né, a liberação de insulina, aumentando também o quê? A sua ingesta de doce. E aí que vem a obesidade. Você faz resistência insulínica, olha só, estressado, cansado, engordando, né? Sem dormir, tá feito o quadro comum que a gente observa hoje nos consultórios. A culpa é dos outros, a culpa é do trânsito, a culpa é de tudo e vamos brigar por aí, né? Não que não aconteça isso, mas é que isso fica. É que a pessoa perde a dimensão do estado de doença que ele está vivendo. E quando a gente chega em determinado momento, principalmente assim perto de final do ano, que a pessoa vai acumulando ao longo do ano todo, né, as suas mazelas profissionais, pessoais, familiares, é que ele, justamente assim, ó, eu preciso de férias urgente. E às vezes o período de férias não é suficiente para resgatar nem 20% de todo esse desgaste que ele acumulou durante o tempo. Porque como você falou, já tem uma condição metabólica, né? Exatamente. Agora, para não terminarmos por aí, estamos descendo, falta a parte das gônadas, que é testículo nos homens e ovário nas mulheres. Porque nós estamos falando para o nosso espectador, que é um pessoal adulto, e nós estamos falando no nosso programa da questão do envelhecimento saudável. Como é que fica isso juntando-se com a pré-menopausa, pré-andropausa? A andropausa é a masculina.
como é que fica em relação às gônadas? Bom, eu volto a frisar, assim, eu acho que é esse, para mim, o papel mais importante hoje, é as pessoas prestarem, né, atenção em si mesmo. Quando a gente fala em sintomas de menopausa e sintomas da andropausa, ela é comum acontecer numa determinada fase da nossa vida. Só que ela pode acontecer de forma precoce e de forma, digamos assim, mais dolorosa. Por exemplo, as mulheres que fazem TPM, que fazem um climatério, né, com muitos fogachos e tudo mais, claro que tem uma perda hormonal importante desses órgãos. Mas eu volto de novo à questão do estresse. Quando você desequilibra essa responsividade ao estresse, você faz com que o sistema reprodutor também perca a sua capacidade de recuperação ou de degeneração mais depressa. Ou seja, quanto mais estressado, mais você acelera, né, o processo de menopausa, andropausa. Por isso que a gente pega tanto no consultório pacientes cada vez mais jovens com menopausa. Exatamente. E homens cada vez mais jovens também com problemas de disfunção erétil, com impotência, né, com diminuição de libido. Aliás, a diminuição de libido as pessoas às vezes não conseguem associar, mas estresse e a libido masculino e feminino estão diretamente interligadas. E, na verdade, assim, ó, é falta de testosterona? Pode ser. Por quê? Porque justamente a produção do cortisol, quando eu não tenho o hormônio da sobrevivência em quantidades suficientes, o que que acontece? Eu preciso buscar, né, da minha via estereogênica condições de sobrevivência. Então, qual que é a minha sobrevivência? Produzir cortisol. Quando eu puxo toda a minha produção hormonal para produzir o hormônio da sobrevivência, não sobram enzimas para produzir os hormônios reprodutores. Então, assim, ó, o que que acontece? Isso não acontecendo, a característica no homem, ele diminuir a produção de testosterona, consequentemente, ele fazer todos esses problemas, né, com relação à libido, com relação à perda de cabelo. Aumenta estrógeno, né? Aumenta estrógeno, aumenta a obesidade, principalmente nos homens, a região abdominal. E já as mulheres, primeiro, comprometem, né, de novo, em função do hormônio da sobrevivência, que é o cortisol, o que que acontece? Dentro da via esterogênica, a progesterona, ela é convertida também em cortisol. E por isso que as mulheres engravidam e acabam perdendo os bebês quando são estressadas. Ou, aliás, nem engravidam. Claro, porque a progesterona é que faz o útero segurar. Trabalha o ninho, como eu digo. Exatamente. Né? Então, o que que acontece? Voltando lá. Então, assim, se eu tenho toda uma via, né, de produção hormonal, e se essa via ela tem que ser desviada para produzir o hormônio da sobrevivência, pergunto, reproduzir, né, ter atividade sexual, é essencial? Não, sobrevivência pessoal, depois a sobrevivência da espécie. Né? Exatamente. Então, assim, ó, é exatamente esse o raciocínio que seria muito bom que as pessoas conseguissem entender a origem, né, de todos os problemas que a gente vê no dia a dia do consultório. Né? E cada vez a tendência é que isso mais precocemente aconteça. Porque cada vez mais nós somos, assim, tomados por muitas coisas que nos estressam. E a gente não se dá por conta do momento tecnológico, o quanto que a tecnologia hoje para nós é estressante. Antes a gente chegava de noite, 10 horas da noite, máximo assistia uma televisão. Hoje fica o computador, o Facebook, o WhatsApp, né? As pessoas nem desligam, mas tudo isso, na verdade, ou seja, você está sempre em alerta. E isso entra em demérito do quê? Do descanso do seu organismo, gerando um fator estressor constante, consequentemente todas as coisas que dependem desta via ficam prejudicadas. Então vocês veem como a parte neurológica, imunológica, endocrinológica e psicológica estão todas realmente juntas. Eu queria agradecer muito a doutora Clarice Luz pela sua ótima entrevista conosco. E eu acho que a minha vontade é deixar para vocês o que eu digo, é uma das frases que eu mais digo no meu consultório. Menos, menos, menos. Temos que nos acalmar, menos. Vamos interiorizar e nos acalmar. Posso deixar uma última palavra? Por favor. Assim, ó, a última coisa, assim, que dentro dessa minha experiência eu gostaria de deixar bem claro é que, assim, ó, se vocês pensarem o quanto que o estresse ele é prejudicial à saúde das pessoas,
vocês vão, né, atender, né, o recado do doutor Irineu. Menos, eu acho assim, que tentar, né, na verdade, diminuir a quantidade ou a quantidade de fatores de estresse, ele é fundamental para a preservação da saúde. Aonde há estresse, a perda de qualidade de vida, consequentemente, perda da saúde. E envelhecimento precoce. É. Eu aguardo vocês aqui no próximo Viva Bem na TVE.